Atenção, nosso posto está autorizado. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Porto Alegre. São 19 horas e 16 minutos, hora local. Para sua segurança, permaneçam sentados até o completo estacionamento da aeronave e que o sinal de acendedor cinto seja apagado. Antes do desembarque, verifiquem se estão de posse de todos os seus pertences. Cuidado ao abrir o compartimento superior, pois objetos poderão cair causando danos. Lembramos que é proibido fumar, usar objetos que produzam fogo ou faíscas, inclusive celular, até sua chegada ao terminal de desembarque. Para mais informações, dirija-se à nossa equipe em terra. Esta tripulação agradece por voar Oceaneer, a companhia aérea mais simpática do Brasil. Tenha uma boa noite. Obrigada.